Hey everyone, welcome again! Bem-vindos de volta para a nossa aula de review and exercise sobre ah lá, a questão das aulas de verbos de preferência. A gente viu alguns verbos, essa questão de como usar o verbo depois que vem com, é com ele, vem com ing, com to. Vamos lembrar? Let's go! Então, gente, título da aula: I love studying English. E eu comentei muito essa questão aqui desse segundo verbo, por que, que esse segundo verbo tem NG? Então, basicamente, os verbos de preferência que não são somente esses que vocês estão vendo hoje, tá? Existem outros. Uh, eles vão vir acompanhados de ing. Não eles, perdão, não eles que tão, vão vir com ing. O que vão vir, o que vai vir com ing é o próximo verbo que diz a ação que eu gosto ou desgosto, ou odeio, ou assim por diante. Inclusive, é, isso aqui é um it, tá? não sei por que, que apareceu um Às vezes Tem uns erros de digitação aí que eu percebo só depois. Dislike, e no caso dislikes, porque a gente está falando de coisas, mais de uma coisa que a gente não gosta. Beleza? Então olha só. Vimos sobre love, like, enjoy, don't, or doesn't mind que é você não se importar tanto. O like é curtir, gostar, love é amar, enjoy também é curtir, gostar. Don't ou doesn't like é o contrário de like, tá claro, né? Que é não gostar. Love, que na verdade também tá faltando um a aqui. Tem gente, perdão aos meus erros de digitação. Não sei por Então, love, que vai ser essa questão de você detestar, que é um nível Abaixo de hate, que é odiar mesmo que você não gosta de verdade. E é isso. E aí, o que acontece com esses verbos? Você vai usar eles e logo em seguida você vai ter que dizer o que você gosta, não gosta, o que você curte, não curte. E esse outro verbo, ele vai vir com ing. O que é estranho para algumas pessoas? Porque a gente aprende, basicamente, que a gente vai usar o verbo ing. Geralmente, quando é essa ideia de que algo está acontecendo no momento da fala, ou que aconteceu, ou que vai acontecer, se isso for presente, passado, futuro. Então, a gente aprende que esse NG, ele tem essa tradução de ando, ando, indo, falando, comendo, sorrindo. Mas aqui, ele não vai significar isso. Ele vai significar, é, basicamente, o que você falaria no português mesmo, traduzir, traduziria para uma frase como eu gosto... De andar a cavalo. Então, você usaria é, essa questão do verbo principal com ING, porém você iria traduzir assim, sem essa tradução de ando, ando, indo. E talvez vocês nem lembrem disso. Não sei se vocês já estudaram inglês lá no Ensino Fundamental, mas se estudaram inglês no ensino fundamental, vocês sabem do que eu estou falando. Caso contrário, isso ainda é algo novo para vocês. Como eu não sei a vida escolar, se vocês já tiveram, então fica aí só mesmo esse toque. Porém, o enjoy ele é um verbo que não vai aceitar eu usar to depois dele. Por exemplo, I love watching TV. Watching. Então a ação que eu amo é assistir TV. Watching. Aí eu tenho que colocar o meu verbo, que é o meu verbo watch com Ng logo depois. TV é o complemento, certo? Já o enjoy, o enjoy ele só aceita isso mesmo. O um watching TV, ele só aceita o ING, não aceita o contrário. Eu poderia também tranquilamente falar I like ou I love to watch TV. Aí você me pergunta qual é a diferença de to watch TV e Watching TV? Nenhuma, nenhuma diferença. Nenhuma diferença mesmo. E olha só, já deu meus cinco minutos, foi rapidinho. Só que, chegou o um momento da atividade de sala. Só que o enjoy ele não aceita esse verbo com to antes. Ele só aceita com NG. Então, para não surgir dúvidas, todos os verbos de preferência, tu coloca o NG no final do outro verbo, que é o que você prefere ou deixe de preferir. Aí você não esquece nunca. Vamos ficar com a atividade? Be right back. I'm back, estou de volta and let's correct, let's go. Atividade de sala, momento de tirar as suas questions. Temos aí um texto e esse texto dele nós vamos ter aí algumas uh, interpretações. Então, antes de a gente ir atrás das interpretações, babá, vamos fazer a leitura do texto. Olha só. Things I like, things I love ou então things I hate. Tanto faz. Ah, eu prefiro usar a palavra hate. Eu também. Mais fácil de falar, mais conhecida. Eu também acho mais bonita na hora de você pronunciar. Eu prefiro pronunciar o hate do que o love. Então fica aí a critério seu. Coisas que eu gosto e coisas que eu detesto, que eu odeio, enfim. Então vamos começar. I love playing Zelda. Eu amo jogar Zelda. I expect a period of almost six years between one game and another. Eu esperei um período aí de mais ou menos seis anos entre um jogo e outro. But I don't care. Mas eu não me importo. Ou então você poderia falar I don't mind. Que é esse mind que a gente que a gente viu lá nas nossas aulas. I don't care. Eu não me importo. I don't. Mind que a gente viu nas nossas aulas, na nossa aula, perdão, I do mind que também é quando você tá ok com, com alguma coisa. It's one of the things I really enjoy doing. É uma das coisas. It's one of the things que eu realmente curto fazer. E aí o meu verbo enjoy que é o de preferência ele não vai aceitar esse próximo verbo aqui sem o ing. Eu não posso falar I really enjoy to do. Não tá, não tá certo, tá erradinho. Por isso que tem NG nesse meu verbo doing, que é o que eu curto fazer. Eu curto o quê? Fazer. O, que, é fa o que, é que eu curto fazer? Essas coisas aqui que foram faladas antes aqui da questão do jogar o Zelda, que é um jogo de videogame para quem não conhece. Uh, I also love reading. Eu também amo ler. My sister always says that I should read less novels and focus more on passing civil, civil service. Exam. Ai, tem sempre alguém chato para falar alguma coisa dessa, né? Então a irmã dele fala o seguinte: que ele, my sister, a irmã dele, sempre diz que ele deveria parar de ler essas, essa literatura e, e focar mais em passar num, num, num concurso público, civil, civil service detalhe, né? Uma coisa não tem nada a ver com outra, né? Você tem aí sua, as seu momento de distração e um momento de coisa séria. Então, speaking of my sister, falando na minha irmã, da minha irmã, aí ele diz: I love my family. Eu amo a minha família. I feel so safe. Eu me sinto tão seguro. It's funny to think about it. É engraçado pensar sobre isso. I know the world. I've lived in several countries. Eu conheço o um mundo. Eu morei em diversos países, countries. But since I returned to live with my family. Mas desde que eu retornei a viver com a minha família, it's enough for me to spend the day away from them and I already miss them. Olha só que coisa. Então ele diz que é suficiente para ele passar um dia longe da da família deles, né, from them, da família e ele já começa a sentir falta deles. Então ele tá bem apegado à família, pelo visto. We have a ritual that I really like. Olha só, ele diz que tem aí um ritual, eles, a família, tem um ritual que ele realmente gosta. I like eating from McDonald's on Thursdays with my family. Deve ser esse ritual que ele adora, ama o okay. quê? Gosta, melhor dizer, comer no McDonald's nas quintas-feiras. Com a minha família, no caso a família dele. We're always watching something on Netflix and talking about our jobs. Então ele sempre, nós sempre assistimos algo na Netflix e falamos sobre os nossos trabalhos, né? nossos jobs, empregos, enfim. And what, and what do I not like? E o que, que eu não gosto? ou poderia dizer também and what I dislike o que, que eu não gosto a mesma coisa dislike também pode ser usado no local I hate people who don't see a news program eu odeio pessoas que não veem aí uma um programa de jornal de, de notícias don't watch a soap opera não assiste novela novela inglesa soap opera have nothing to talk about and only know how to talk about gossip. Que não tem nada para falar sobre e só sabe, só sabe falar sobre fofoca, gossip. And stay on Instagram all the time. E ficar no Instagram todo o tempo. I love staying with this kind of people. Eu odeio ficar com esse tipo de pessoa. Pelo visto, nosso amigo aí. Ele tem muito a oferecer, mas eu, mas eu não concordo com ele, não. Tem gente que pode ficar muito tempo no Instagram e ainda tem muito o que falar. Questão aí, mas é uma opinião dele, né? Então I love staying with this kind of people, eu odeio ficar com esse tipo de pessoa. What a waste of time! Que perda de tempo! Então, assim, ele realmente é revoltado, revoltos com esse tipo de pessoa. Opinião do nosso amigo aí do texto. Então vamos para lá a interpretação. Para lá, a interpretação é bom, né? Para a interpretação. De acordo com o texto, o que, que ele ama fazer? Então a gente teve aí várias questões que ele ama, várias questões que ele dislike, que ele não gosta, várias questões que ele hate, que ele odeia. Ele gosta de jogar Zelda, ele ama jogar Zelda. Pedir comida no McDonald's, do McDonald's, gente que passa o tempo todo no Instagram, a gente sabe que isso aqui não é verdade, ele odeia. Jogar dados, nenhum momento eu mencionei dados aí. No texto, vocês também não leram nenhum momento a palavra DICEs, que seria aí a questão dos dados, também não. Fazer comida em casa, em nenhum momento, inclusive, ele falou sobre pedir comida no McDonald's, porém é um ritual que ele tinha com a família dele, né? Não é que é uma coisa que ele ama exatamente, que ele falou que ele ama, ele diz que tem um ritual com a família dele, tá? Né? Cadê a parte do ritual que ele realmente gosta? Ele falou realmente gosta, ele não disse ama. Então ele diz que gosta de comer do McDonald's. Ele falou que ama o que? Jogar Zelda. Bem no início do texto você tem a Love Play Zelda. Então, obviamente, a resposta correta é a letra A. Facinho, assim, essa, essa número 1, um, né? Todo mundo concorda? Letra A, beleza. Na 2. De acordo com o texto, o que ele também ama fazer? Ah, ah. Eu falei aqui fazer, que o fazer foi uma loucura aqui. Então, a gente tem aqui. Essa frasezinha que tá aqui de gaiata, tá? Eu fiquei de tirar ela porque eu fui fazer a, a minha. Eu olho a aula antes de começar a gravar e eu esqueci de tirar ela. Então vamos esquecer isso aqui porque ela tá aqui à toa. Então, de acordo com o texto, que ele também ama fazer dois pontos. Presta atenção, comer no McDonald's, ler, jogar, conversa fora com a família. Falar com quem não assiste a um jornal, isso a gente sabe que ele odeia, não gosta. Então nem a é letra D. Assistir programa de culinária, não lembra de ele ter falado sobre programa de culinária. Então a gente está lá entre a A, B e a C. E aí, galera, o que, que vocês colocaram? Vocês têm que ter entendido que tinha que ter lá, tinha que ter ido lá no texto e procurar outra outra vez a palavra love, porque love significa amar. E aí você não tinha que ir na parte do like, nem do hate. Então vamos lá no início do texto, ele fala, deixa eu colocar minha caneta aqui. Ele fala, I love playing Zelda, na. Aí ele fala mais o quê? I really enjoy doing I also love reading. Então ele usa also aqui, que é também. Também para dizer que além de ele amar jogar Zelda, ele também ama ler. Afinal de contas, a gente está falando de um cara culto, né? gamer culto, joga videogame, gosta de ler, gosta de novela e não gosta de gente que passa, ainda não passou, no, no, ainda, mas ele não passou ainda no concurso público, né, mas ele não gosta de pessoas que ficam no Instagram, mas ele fica lá no, no, no videogame, bem estranho, né? Então a gente tem aí, eu tô julgando o nosso colega do texto, coitado, então de acordo com o texto que ele também ama fazer, ler, ele ama ler, ele ama ler também. Comer McDonald's, ele foi, ele disse, mas ele não disse que ama comer no McDonald's, ele falou like. Então, olha aí, ah, o mesmo, mesmo que eu fale, like, love, ah, é a mesma coisa, não é? Like é gostar e love é amar, tem intensidades diferentes. E na 3, você vai escolher a resposta correta. É a mesma coisa lá daquelas atividades que a gente fez na aula 17.1. Então temos aí, she, presta atenção no, no sujeito. Presta atenção na frase, going to the park, it's great. Então, se ele fala aqui que é ótimo, então você tem que procurar, obviamente, um verbo de preferência aqui que é propositivo. Então, você não vai usar o don't like, você não vai usar o doesn't mind. Inclusive, isso aqui está bem errado, não existe doesn't minds Esse S yes, ainda tem um erro aqui de gramática, mas ele, eu coloquei de propósito, tá? Esse erro então, vai ficar só a letra A, a letra D e a letra E. Só que a letra D eu já percebo que eu não vou usar. Por quê? Porque eu estou falando de chi. Se eu fosse falar love, eu teria que usar loves com S no final e não love sem o S. O que também me faz ver que a letra E também não vou usar. Porque a letra E tem like. Poderia usar like para dizer que algo é, é ótimo. Sim, só que esse like não tem S. Esse S teria que vir, porque eu estou com a terceira pessoa do singular aqui. Portanto, a gente foi por eliminação de questão de gramática, de questão de significado. Então a gente vai ficar com loves. She loves going to the park. It's great. Ela ama ir para o parque, é ótimo. E aí a gente tem a próxima, número 4, e a nossa última questão. Você vai completar a lacuna com a melhor resposta. Temos agora terceira, terceira não, perdão, primeira pessoa do plural, o que faz você saber que não vai existir flexão verbal no verbo. Temos aqui Reading Comics Every Day, que é a ação que eu amo, gosto, curto, depende da minha, da minha alternativa que eu vou escolher, que é ler uh, os quadrinhos todo dia. E eu não tenho mais nenhuma outra informação, se é ótimo, se é bacana, se é legal... Mas eu tenho likes aqui, que eu obviamente não vou usar por causa desse S. Esse S só viria na forma afirmativa na terceira pessoa do singular, não é o caso. Temos o B, que poderia ser. Temos uh, o don't like, que na verdade não faz muito sentido, pelo simples fato de que, se eu faço todo dia, você tem que pensar isso é todo dia, basicamente você vai deve gostar do, de, dessa atividade. Então você não gosta, então não é a letra C e nem a letra D que é detestar e muito menos a letra E, porque a letra E tem doesn't, doesn't eu não vou usar com we, vou usar don't com we. Portanto, de todas as alternativas aí, a única que seria correta é a alternativa de letra B, que é we like, nós gostamos de ler quadrinhos todo dia. Então, esse todo dia implica aí que é uma coisa que eu gosto de fazer, por isso que eu não iria colocar a letra D, que seria outra alternativa, além da C, que eu poderia colocar, que gramaticalmente estaria correto, mas na tradução ali não ficaria muito correto. Como é que eu odeio, detesto de ler todo dia? Claro que isso pode acontecer, mas ficaria muito melhor, obviamente, a letra B. We like reading comics every day. And that's it. Nossas referências aí para vocês e eu espero que vocês tenham acertado todas as questões, se possível. E eu vejo vocês na nossa próxima aula. Bye bye.